Fala rapaziada, começando mais um videozão. Sejam bem-vindos em meu canal. Meu nome é Fernando. Olha esse lugar aqui, mano. Que da hora. Nada de movimento, só barulho dos passarinhos. Top demais. Eu vim aqui com o Otávio pra gente tirar umas fotinhas, fazer uns vídeos aí pro YouTube, uns shorts. E nós estamos tirando foto aqui agora. Olha essa visão, mano. Doido demais. Fala sério, velho. Doido. Olha isso, rapaziada. Pra quem aí quer ver as X6 em detalhes, olha ela aí. Olha isso. A de traseira. Nó muito da hora aqui, né, mano? Que é da hora, mano. Aqui é uma parte que só tem presa ali pra trás, aqui ficou abandonado. Muito youtuber daqui de Betim vem gravar nessa parte aqui, justamente por não ter nada. E o asfalto é bom. Pois então, é. assim, não é uma estrada esburacada e tudo, e a galera vem aqui, grava até celeiro. Se você olhar ali, tem a marca do zerinho no chão. Então o pessoal vem aqui e grava. Geralmente senta ali e tal, troca uma ideia. Já vi muito vídeo aqui. É da hora. Aí pra gravar, tirar umas fotos. Inclusive no meu Instagram tem foto de uma moto que eu tirei aqui, de uma CBR. Doido demais. Aquela raio-x? Isso. Pois é, rapaziada. Olha como é que destaca a imagem num local desse, né, cara? É. Depois vocês vão ver as fotos que a gente tirou aí, ô. Nó. Ficou doido. Massa demais. Isso. A gente podia gravar pra galera aqui um pedacinho aqui do barulho, Pode ser. né? Isso aí. Então chega aí, segura aí. Ai, deixa eu virar a cameraman aqui. Enquanto isso, você vai conversando com a galera. Vou pegar o capacete. Ó, demorou. Diga. Se a câmera apagar, é porque escurece mesmo na tela, só você encostar na tela. Ah, demorou. É, rapaziada, pra quem gosta de ouvir o barulho da moto, essa moto aqui tá com escapamento da Carbox ponteira longa, Carbox Race. Eu tirei ali o catalisador, tá diretão mesmo. E vocês vão ver aí que da hora que tá o barulho. Legal que lá de longe dá pra ouvir, né? Dá. Você subiu lá, na volta eu tô gravando. Não sei se vai dar pra ver aqui, mas ali tem a passagenzinha. Ele não passou nada ali, o barulho vindo lá de trás. Eu falo, uai, gente, o cara tá aqui do meu lado. Olha que Não, doideira, barulho lá de rapaziada. cima. Ó, tá descendo um aí também. Não levando minha moto, tá embora, tá de boa. Vamos ver. Você tá doido? Agora ele voltar, dá pra escutar ele lá de cima. Tá atrapalhando alguma coisa lá? Alguém reclamou? Eu vim ver se não tá empinando, não. Ah, tem a galera que vem empinar, aí é complicado. Aí, ó, dá um salve aí pra galera do YouTube. Agora eu ouvi ele vindo lá de trás. A galera vem aqui muito pra empinar, fazer zerinho ali e tal. Nossa, eu tava falando aqui no vídeo agora. Esse estrago aqui acaba prejudicando as galera que vem fazer os YouTube de vez em quando aqui. Olha ele vindo lá. Você tá doido? Essa moto é doida demais. E aí? E aí? Véi, doido demais. Tô bonito? Ah, bonito aí é só com a plástica, né, meu querido? Aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Um pouquinho do barulho aí da moto pra vocês. Deixa o like, se inscreva no canal. E agora nós vamos lá dar um talento na motoca. O Otávio Bora lá. Demorou? Isso aí. Valeu, galera. Falou. Ah,
Ah, trem. Ó o homem aí. Aí, galera. Ai. Dá um rolezinho de MT-03. Aí, ó, o dono aí foi lá conferir se a gente tá fazendo bagunça. Acabou trazendo a gente aqui. Aí vamos dar um rolê no MT-03. Vocês viram aí no vídeo, a gente veio aqui tirar umas fotos das motos. Ali a minha. A ZX6 tá ali, ó. E é isso, bora dar um rolezinho aqui. Gravar pra vocês. Ui. Gravar o cabaçando aqui. Tava no canal que Nu! Isso aí, ó. Eita. Bora lá. É, galera, primeira vez dando uma pilota na 03. Vamos ver esse bagulho aqui, velho. Doido demais. Bora. Sai ali embaixo. Você tá doido? Acostumei demais com a Phaser, velho. O trem puxa demais. 2 canequinhos é doido demais, mano. Olha. Bora. Vamos subir aqui esse trem. Você tá doido? Ah, velho, sem comparação com a Phaserzinha, tá, rapaziada? É outra coisa. Você tá doido? Mas aí, rapaziada, como vocês viram aí no vídeo, a gente veio aqui gravar uns takezinhos, tirar umas fotos aí principalmente da moto Fernando. E o rapaz foi lá, até apareceu no vídeo, foi lá conferir se a gente não tava dando grau, porque infelizmente vai uma galera aqui. Isso aqui é uma área empresarial, né? Um distrito industrial. Aí vem a galera aqui, começa a dar grau, fazer drift e acaba prejudicando quem vem aqui pra gravar conteúdo. Aí ele foi lá dar um confere, ver o que a gente estava fazendo. E acabou que ele conhecia, era seguidor aí do canal do Fernando, né? Do 4 cilindros. E chamou a gente ali e tal, trocando ideia, perguntou se eu queria dar uma volta. E tamo aí. Ô, velho, doido demais, mano, curti demais. Agora vamos ali devolver a motoca. Embora que tem que dar um grau na motoca do Fernando hoje ainda. Isso aí, galera. Ô, véi, doido demais, mano. Acostumei demais com a Phaserzinha, só. Qualquer coisinha a mais. Eita, no neutro não vai, né? Falei que ia filmar o cabaçando. Tá bom. Ô, mano, você tá doido? Acostumei com a bichinha ali, né, velho? É isso aí. Você foi calado? Não, falei um cadinho. Gravei eu dando uma rabiadinha ali embaixo.
195 eu tô de cara, viu? 195. Ô, velho, mas anda só, bichinha anda. Ô, é isso aí. É isso aí. Finalizar aqui. Valeu, galera. Deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. É nóis. Falou.